Ετοιμαζόμαστε να αντιμετωπίσουμε τη Λαμία στην έδρα της. Το παιχνίδι έχει αρκετές ιδιαιτερότητες. Είναι ένα μικρό γήπεδο. Η Λαμία είναι μια αμυντικογενής ομάδα με πολλούς και έμπειρους παίχτες. Τι περιμένετε από τον αγώνα και πώς πιστεύετε ότι θα καταφέρουμε να φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα? Temos que ser uma equipa altamente competitiva. E para sermos competitivos, temos que igualar a vontade do nosso adversário, temos que igualar a luta e a agressividade do nosso adversário e temos que estar preparados para essa intensidade que acabaste de falar, preparados para que o relvado possa nos estar nas melhores condições, mas acima de tudo isso, a igualar a agressividade e os duelos do nosso adversário e sermos uma equipa inteligente e perceber o que é que o jogo nos está a pedir. Agora contamos exatamente com essas dificuldades, uma equipa com muitas marcações individuais, uma equipa que vai fazer de cada duelo uma batalha, nós temos de estar preparados para isso. Temos de ser uma equipa que, ao nível da agressividade competitiva, temos de estar ao nível do Lamia.